Fala galera, beleza? Aqui mais um vídeo de Mighty Monsters. Eu estava fazendo o Moleque End, né? Eu fiz ele domingo, pelo que eu não me lembro. Foi domingo. Olha, ganhei 250 bolinhos. Aqui, ó, ele ficou pronto. Vamos ver o som dele. Deixa eu roletar primeiro. Gira, caramba! Pera aí, eu tenho que fazer assim, sair da roleta e ir nela de novo. Aí desliga, que não tá mais aparecendo esse negócio aqui. Será que eu vou ganhar alguma coisa boa aqui hoje? Quase! Ah, eu vou ver um vídeo pra obter outra roleta. Mano, mas foi quase. Olha, mano, eu quero comprar ilha de frio. Tô perto ainda de comprar saco 100 mil e não carrega o vídeo. Aí carregou. What? Deixa eu baixar a TV aqui. Né? Pelo botão. Ai, graças a Deus, gente, eu tava quase Meu Deus do céu, mano, que jogo doido. Desde que nasceram. Nunca brigaram, quer dizer, brigaram agora, né? Que jogo doido. Fica assim a minha ilha. Muito perto, mano, muito perto. Vamos ver o som dele, mano, moleque End. Olha aí, você desbloqueando. Nossa, mano, com tudo isso. Aí eu desbloqueei já o nível 12. Loja de estrelas. Nossa, mano, aquela dali é bonita. Gostaria de ativar. Será que eu... Tá, vou colocar o arbusto ali. Olha. Vou ver o som dele. Oh, cara, não. Por que o som dele tá baixo? Enquanto tá bom. Meu, olha aqui, ó. Meu código de amigo. Pera, acho que esse código aqui é da BBB, hein? Mano, vira meu amigo aí, alguém só pra doar diamante pra mim, que eu tô com muito pouco. Vou chutar aqui, eu vou começar a fazer o carvalho polvo já. Mano, fiquei surpreendido com o som dele. Olha, disponível por tempo limitado. 225 diamantes. Mas mano, essas promoções são muito. Folha e água. Folha e água. Planta pança. E duas. Tá. Água e não, folha e consegui fazer o carvalho polvo. Boa. Então, tipo, já vai acabando o vídeo por aqui, olha. Eu esqueci de falar que eu consegui aqui, ó, esses bichinhos aqui, ó.
Eu paguei, mano, umas 3 chaves. Só comprei 3. Por isso que tá... Por isso que tá daquele jeito lá quando começa. Mano, se você tem bastante estrelado aí, ó, aproveita, porque na estreloja tá aí, ó, molequinho de raro por 2.000 estrelados e 500. Um dia, eu acho, né? Um dia, não sei. Tá disponível por 3 dias, eu acho. Porque começou ontem, né? O negócio. Ah, é, né? Cantarolador raro, moleque Andy raro e alguma coisa raro que eu esqueci o nome. Eu acho é Carvalho Povo raro. Não sei. Eu esqueci o nome, mano. Última chamada. Nossa, o tempo está ficando mais frio e sensacional raro que usar um saco de papel reapareceu pela última vez. Enquanto seu primo comum continua a rastejar ao redor, compre ou criar este monstro enquanto você pode. Esta é a sua última chance de sua coleção. Mano, nem tanta gente vai conseguir comprar esse bicho. Vamos ver aqui o Maraca com dinheiro, que ele já tá 123, mano. O Maraca dá bastante dinheiro. Pelo dinheiro máximo que ele dá. Não, peraí que eu fui no Abominável. Bora ir no Lens aqui. Olha isso, mano. É vendido por 16 mil, máximo 5 mil. Que, mano? Ele antes dava 6 mil. Vamos ver o Tiox. Se ele diminuiu também. Não diminuiu. Quase 7 mil que ele dá, mano. O Cosmos é muito top. E eu já vou colocar aqui, né, algumas comidas aqui pra fazer. Não vou... Tá, 2 pão. 2 pão. Meu dinheiro. Meu, mano, eu tô muito perto. Eu nem tô tão perto, né, de chegar lá no box. Mano, mas eu amo o box. Eu vou sacrificar todos os meus monstros, mano. Na minha conta antiga eu tinha Barcelona. Tinha todos os monstros, mano. Menos o Tywalker, o Fantominho, meu irmão tem. Não tinha o G-Job, tinha todos esses bichos aqui. Tinha o Açúcar Bush, tinha o Arbusto, Carvalho Povo, Sabugo Peludo, Dom Sapo, Paquetador, Bocarra, Maraca, Rei do Vinhedo, Cornocelo, T-Rox, Moleque Andy, Ubibox. Tinha Planta Pança, tinha várias coisas. Eu tô gravando vídeo. Caramba, mas esse vídeo já tá com 8 minutos. Acho que eu vou acabar.